Olha, essa aqui é a nossa churrasqueira Turbo Plus, profissional, para dois carrossel com 16 espetinhos cada um. Um total de 32 espetinhos, ó, trabalhando. Cabo bivolt, tá vendo? Botãozinho liga e desliga, ó, parou, ligou. Para fazer o manuseio é coisa simples, só apertar aqui, sai o espeto. Para repor, ó, é nesse local aqui, ó, nesse vizinho aqui, aperta, trava novamente, voltando a funcionar. Cabo 110 e 220. Acompanha duas grelhas. Tá vendo? E a Turbo Plus profissional, ó. Gravada de longe assim para você ver, ó. Coisa chique. Agora também nós estamos mandando também o suporte de grelha suspenso, olha. Para você manter uma grelha aqui em cima, olha, trabalhando. Dá para você assar, aproveitar a caloria que sobe aqui, ó, nesse espaço. E também para aquecer o espetinho que já está assado, olha. Essa é a Turbo Plus profissional, fabricado pela Giro Plus.